Fala rapaziada, beleza? Trader Edvan Cervantes na área para aquele vídeo top no canal. E no vídeo de hoje, galera, vou falar para vocês como você deve dividir o seu lucro, né, da maneira correta, para que você possa aí fazer o seu dinheiro crescer e você cada vez mais ser lucrativo, beleza? Se você já gostou do tema desse vídeo, já sabe, aquele like maroto fortalecendo a nossa amizade, se inscreve no canal, ativa as notificações, compartilha com os amigos e comenta aqui embaixo o que você achou desse vídeo, que é de extrema importância para que cada vez mais eu produza aquele conteúdo top de valor para vocês, beleza? Galera, para quem não me conhece, sou Edvan Cervantes, trader esportivo, tá? Há mais de 2 anos e 8 meses nesse mercado. No meu grupo Free, no Telegram, batendo aí a casa de 5.600 pessoas, lucrando todos os dias na faixa lá, com as entradas que eu mando, de 1 até 3 tips, né? Com as minhas análises tops, com aquele padrão Edvan de C, beleza? E no meu grupo VIP, no Telegram também, batendo aí a casa de 460 pessoas, lucrando todos os dias, tá? Sensacional, show de bola, tá? Então, é isso aí, galera. Então vou falar para vocês como fazer uma boa divisão dos seus lucros, tá? Porque isso é muito importante. Para quê? Para que você não tenha aquele hábito de ficar apostando e não tirar o seu lucro, porque o seu lucro é muito importante você tirar para que você possa ter uma segunda renda, né? Uma terceira ou quarta renda, dependendo aí do seu início ou até mesmo do seu começo de trabalho nesse mercado. Então você vai fazer o seguinte. Vamos imaginar ali que você começou com uma banca, tá, de R$ 1.000, beleza? Começou ali no dia 1º do mês com R$ 1.000. E aí você foi fazendo as suas apostas, suas boas análises e tudo mais. E aí você, o que aconteceu? Você dobrou ali a sua banca no final do mês, tá? Que isso não é impossível de acontecer, isso é, pelo contrário, isso é muito comum de acontecer. A galera que participa do grupo VIP, inclusive, faz isso aí direto todos os meses aí praticamente, conseguindo aí ter resultados bem bacanas lá com a gente. Então o que você vai fazer? Pegou, teve R$ 1.000 de lucro, certo? Você estava com a banca de 1.000, ganhou mais 1.000, agora você tem R$ 2.000 lá na sua conta na Bet365. O que você vai fazer? Você vai pegar esses R$ 1.000, tá? Você vai tirar 20% desses R$ 1.000, o que equivale aí nesse exemplo, R$ 200. E você vai deixar na plataforma, tá? Uma forma de você alavancar a sua banca, tá? De você fazer um crescimento da sua banca. 20% do seu lucro, tá? Não é sobre os R$ 2.000, é sobre os R$ 1.000 que você teve de lucro. Você vai pegar e vai deixar na casa. Ou seja, você estava com R$ 2.000, você iniciou com R$ 1.000, você tirou 800 e deixou 200. Então agora a sua banca vai começar no outro mês com R$ 1.200, beleza? Show de bola, você vai fazer isso todos os meses, para quê? Para que automaticamente a sua banca cresça, né? De maneira orgânica e de maneira ali sem você ter que fazer aportes, né? Sem você ter que fazer lá os depósitos e tudo mais. Você vai fazer de maneira bem consciente, trabalhando em cima do seu lucro, beleza? A segunda coisa muito importante você fazer é o quê? Desses R$ 800 que ficaram disponível, você vai pegar e fazer o quê? Você vai pegar 50% desse valor e vai utilizar de despesas básicas. Como assim, Edvan? Nossa, tem uma banca de R$ 100, eu fiz essa divisão, ganhei mais R$ 100, eu vou ficar só com R$ 40, né? Nossa, é muito pouco, não dá para pagar muita coisa. Legal, galera, é isso mesmo. Porém, nós estamos falando aí a médio e longo prazo, né? Imagina só. Esses 40, depois virou 80, depois virou 160, 320, 640, assim vai crescendo o montante, né? Então pensa sempre a médio e longo prazo. E lembrando também, galera, que esse valor, que teoricamente seria baixo, era um valor que você não tinha, né? Então, querendo ou não, é dinheiro em caixa, é dinheiro em casa que você está tendo, que você está colocando para dentro de casa. É uma forma a mais de fonte de renda. Então, mesmo que seja um lucro pequeno, é importante você valorizar, porque não deixa de ser dinheiro, tá? Então pegou, tirou lá o seu 50%, fez a divisão, tirou 50%, nesse exemplo de R$ 1.000, foram R$ 400. Aí você vai usar para suas despesas básicas, tá? Despesas básicas aí com relação a água, luz, telefone, tá? Aluguel, se você paga aluguel ou IPTU, alguma coisa nesse sentido, para que complemente a renda ali, porque é muito importante para que você faça isso, beleza? Aí sobraram, certo? R$ 400, beleza? Então vamos lá, vamos recapitular para ficar bem didático aqui para vocês. Vocês tinham R$ 1.000 na conta, né? No final do mês, no último dia útil do mês, você dobrou a sua banca, ficou com mais R$ 1.000, tá? Deixou R$ 200 lá na casa, ficou R$ 1.200 para você continuar a operar no mês seguinte. Dos R$ 800, R$ 400 você usou para
despesas básicas, né? E aí vai sobrar um R$400. Desses R$400, você vai tirar R$80, tá? Que equivale aí a 20% dos R$400. Para você utilizar como lazer, tá, galera? É muito importante você separar uma parte do seu lucro, seja ele em qualquer fonte de renda. Se é seu salário, se é o seu dividendo, se você recebe algum aluguel, alguma pensão. Faça essa divisão porque serve, encaixa em qualquer âmbito com relação à fonte de renda, tá? Então, falando aqui nas apostas, você vai pegar R$80 e usar para lazer. Pode ser para passear, ir no shopping, comprar algum lanche, alguma coisa nesse sentido, né? Ou então, ou você pode separar esse valor e juntar com o próximo mês para você ir juntando, fazendo um montante para ir fazer uma viagem, alguma coisa nesse sentido. É muito interessante você separar 20% desse valor disponível de R$400 para utilizar para lazer, tá? Mais 20%, ou seja, mais R$80, conhecimento, galera. Conhecimento nunca é demais, tá? Conhecimento é a única coisa que você não consegue tirar de você, tá? Então você pode fazer o quê? Você pode adquirir uma mentoria, você pode adquirir um grupo VIP, você pode adquirir um método, né? Você pode adquirir um livro, que aí você pode fazer um investimento em você, tá? O melhor investimento que nós fazemos, né? Em primeiro lugar, é sempre na gente mesmo. Então, pega 20% nesse exemplo que eu tô dando para você. Você utiliza R$80 para investimento em conhecimento, tá? Em conhecimento é muito importante você fazer, beleza? Mais 20% ali que vai sobrar, né? Que vai ficar disponível, na verdade, seriam R$80 novamente. Você vai utilizar para doação. Pô, Divan, como assim doação e tal? Nossa, eu não faço, eu não tenho o costume de fazer isso. Galera, comecem a praticar esse ato de doar, tá? De doar, seja para alguma instituição de caridade, seja para algum orfanato, seja para algum hospital, seja algum lugar que toma conta de animais, né? É muito importante você começar a exercitar esse lado humano em você, porque a partir do momento que você faz isso, o dinheiro ele gira para você, o dinheiro ele tem que circular, né? Se ele ficar circulando só em volta de você, automaticamente também é uma maneira meio que egoísta você tá transmitindo, né? Ah, mas eu vou ajudar um parente. Legal, você pode ajudar um parente, né? É bom a gente ajudar um dos nossos, né? Conseguir ter um poderio financeiro para ajudar a nossa família. Mas o mais importante, o mais legal é quando você ajuda alguém que não é do nosso círculo de amizade, de família, né? Por quê? Porque isso demonstra ainda mais o seu lado humano, tá? Faça isso de maneira consciente. E também, galera, se você parar para pensar, é um valor baixinho ali que você vai estar disponibilizando para ajudar uma família, uma pessoa. Eu sempre digo, galera, é muito melhor ajudar do que ser ajudado, tá? Então, é muito bom você analisar dessa forma, porque você vai conseguir, sim, ter um sentimento muito maior, né, de fazendo um ato nobre. As pessoas vão ter também um sentimento de gratidão com você, o dinheiro vai circular e vai virar uma bola de neve, galera, automaticamente. Quanto mais as pessoas que têm uma mentalidade financeira mais elevada, né? Pessoas ricas, ricas eu falo em questão de mentalidade, não só de dinheiro, porque existem pessoas que são ricas de dinheiro, mas são pobres de mentalidade, né? Pobres de caráter, pobres de qualquer outro tipo de sentimento. Então, quando você tem esse tipo de atitude, você enobrece, você é enobrecido também, e cada vez mais a roda começa a girar de uma maneira mais positiva para você, tá? E o valor ali disponível, que é em torno aí de 40%, que você vai utilizar para o quê? Para novos investimentos, tá? O que seria novos investimentos? Uma outra fonte de renda, né? Você vai colocar ali para construir alguma outra coisa, uma outra fonte de renda, outro tipo de forma de você fazer o dinheiro crescer. Ah, Edivan, eu posso deixar esses 40% na banca? Não, não, tá? Isso aí é para você utilizar para um investimento futuro, um investimento ali que você vai fazer a médio e longo prazo, mas um pouquinho mais a longo prazo do que as apostas vão te proporcionar. Talvez você vai juntar essa grana aí para comprar um terreno, fazer um imóvel, né? Colocar para alugar, não sei, vai colocar numa renda fixa, vai colocar no CDB, não sei, galera, não sei. Mas lembrando sempre, se você for utilizar em algum desses mercados financeiros, não use os bancos, tá? Usem corretoras ali seguras que você vai te proporcionar um melhor índice de desempenho na questão dos valores, beleza? Essa é a divisão que eu considero que seria a mais exata, a mais tranquila para que você pudesse ali fazer o seu dinheiro render, beleza, galera? Lembrando também
Como eu falei no início do vídeo, eu tenho um grupo free no Telegram, lucrando ali sensacionalmente todos os dias. Se você quiser fazer parte do grupo free no Telegram, o link está aqui abaixo na descrição. É só você entrar para o clube, que é um dos maiores frees do Brasil e mais lucrativo também. Beleza, galera? Se você gostou do tema desse vídeo, já sabe, aquele like maroto fortalecendo a amizade, se inscreve no canal, ativa as notificações, compartilha com os amigos e comenta aqui embaixo o que você achou desse vídeo. Beleza? Tamo juntão, é nóis e até mais!